Olá, seja muito bem-vindo ao canal Arte Cliquina, bem-vindo ao centro de tudo. Aqui no canal Arte Cliquina você aprende toda semana um vídeo diferente. E esse é o nosso vídeo de hoje. Sim, esse centro de mesa redondo de crochê. Ou se você tiver uma mesa pequena quadrada, quadrada não, redonda, também dá para ser uma toalha. Se você utilizar um barbante, dá para você fazer como tapete. Então fica aí à sua disposição sobre que linha utilizar. Mas na descrição do vídeo tem sim toda a medida, tem sim também tudo que você precisa está na descrição do vídeo. Veja lá e assista esse recadinho. Ah, antes se inscreva no canal. Olá, seja muito bem-vindo à nossa loja crochêbarbante.com.br. Eu sou a Keila Oliveira e convido você a adquirir o melhor para o seu artesanato em nossa loja online. Aqui tem toda semana uma novidade para você chegando. E sim, temos fio de malha, temos agulha, barbante, ixi, temos muitas novidades. Então venha, adquira o seu produto de artesanato na loja www.crochêbarbante.com.br. Enviamos para todo o Brasil. Olá, tudo bem? Quem nunca, né? Quem nunca fez um trabalho, desmanchou, não aguentou, fez de novo, desmanchou, aí falou assim: chegar, vou começar algo novo. Quem nunca? Tenho certeza que você também fez isso, né? Então já pega a sua agulha aí, ó, 3,5. Se você não tem essa agulha 3,5, você pode adquirir lá na loja www.crochêbarbante.com.br. Entregamos em todo o Brasil. Vai lá dar uma olhadinha na loja. E essa linha aqui também, Diamante Premium, tá disponível para venda. Uma cor mais linda que a outra. Estamos com amarelo, mas, gente, tem cada cor lá. Bafo. Então te convido aí até a loja, tá? Dá uma passadinha lá, é tudo virtual. É tudo online, tá bom? Vamos lá. Eu vou fazer aqui agora 8 correntinhas. Escreve aí pra mim, que cor que você faria uma toalha agora? Que cor? Coloca aí, hashtag toalha, tudo junto tem que ser, tá? Hashtag toalha amarela, hashtag toalha verde. Coloca aí, por favor. Então vamos lá. Faço agora 8 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se quiser fazer o círculo mágico aqui, você também pode, não tem problema nenhum. Se já começou achando que eu tô rápida demais, vem aqui na engrenagenzinha, clica e diminui a velocidade. Se eu tô devagar demais, clica ali também na engrenagenzinha e acelera o vídeo. Você tem essa opção que o YouTube te deu agora, se você não sabe. Tá bom? Se inscreva no canal. Toda semana um vídeo novo. E eu tenho certeza que um deles, porque aqui tem mais de 900 vídeos, é para você. Na verdade, esse também é para você. Então, aqui dentro, ó, subi 3 correntinhas, que é a altura de um ponto alto. E vou colocar 16 pontos altos aqui dentro. Eu já coloquei 3, vou colocar os 16 e já volto. Bem, agora eu venho aqui na terceira correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Sempre eu vou fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha, sempre, tá? Então, se eu não fizer nas próximas carreiras, você já sabe que é sempre. Então, vamos lá. Subo aqui 3 correntinhas, faço uma laçada e no mesmo local eu coloco outro ponto alto. Faço aqui, ó, 1, 2, 3, 4 correntinhas, laço, pulo um ponto alto, um só. No próximo, eu coloco um ponto alto, outro no mesmo local. Faço mais 4. 1, 2, 3, 4 correntinhas, laço, pulo um ponto alto e faço a repetição na minha volta dessa forma. Fechando, fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vamos lá? Próxima carreira, sempre na primeira, no primeiro ponto alto, você vai subir 3 correntinhas, uma de intervalo, laçar no mesmo, não, no outro ponto alto, tá? No outro ponto alto, você vem e faz outro ponto alto. Fizemos um V aqui, bem minúsculo, ó, só com uma correntinha de intervalo. Faço outra correntinha, laço e no espaço eu coloco 4 pontos altos. Um, dois,
três, mais um, quatro. Faço uma correntinha, laço no primeiro ponto alto, um ponto alto, uma correntinha e no próximo, outro ponto alto. Ok? É isso aqui que você vai fazer em toda a volta. Vamos lá? Próxima carreira, agora você não vai mais fazer no ponto alto, vai fazer no espaço de uma correntinha. Então, você entra aqui, faz um ponto baixíssimo, fiz o ponto baixíssimo na terceira correntinha e outro ponto baixíssimo no meio. Subo três correntinhas, coloco outra de intervalo e um ponto alto no mesmo espaço. Uma correntinha, laço, aqui nós iremos aumentar. No primeiro ponto alto, um ponto alto. No segundo ponto alto, dois pontos altos no mesmo local. No terceiro ponto alto, um ponto alto sozinho. E no último ponto alto, outro no mesmo local. Uma correntinha de intervalo, laço e coloco aqui um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto no mesmo local. Então, vai ser essa agora a sua carreira. Vamos lá? Próxima carreira, já fiz o ponto baixíssimos aqui, igual a carreira anterior, não pula o vídeo, por favor. Suba três correntinhas, uma de intervalo e outro ponto alto no mesmo local. Uma correntinha de intervalo, primeiro ponto alto sozinho. Segundo ponto alto, dois no mesmo local. Então, aqui é, opa, um ponto alto, outro no mesmo local. Aqui, ponto alto sozinho. Ó, minha vizinha, o cachorro dela escapou, ó. Dois sozinho, três sozinho. E no último, dois pontos altos no mesmo local. Uma correntinha de intervalo, laça aqui um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Então, eu faço essa forma. Vamos lá? Próxima carreira, fechei com ponto baixíssimo. No espaço, outro ponto baixíssimo. Continuo subindo três correntinhas, uma correntinha de intervalo e outro ponto alto no mesmo local. Coloco uma correntinha de intervalo, laço, aqui não tem aumento, tá? Como tá ficando aí um pouco babadinho, eu vou colocar ponto alto em cima de ponto alto para não embabar mais, ficar babando. Já escreveu aí? Hashtag toalha de tudo junto? Que cor que você faria essa toalha? Escreva para mim. Hashtag toalha amarela, hashtag tudo junto, toalha verde. Escreve aí, por favor. Uma correntinha, laça. Aqui eu coloco um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto no mesmo local. Essa agora é a sua carreira. Vamos lá? Próxima carreira, fiz o ponto baixíssimo dentro do espaço, outro ponto baixíssimo. Subo três correntinhas, outra de intervalo, laço e aqui um ponto alto. Faço uma carreira, agora aqui eu aumento, tá? Então, no primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. No segundo, dois no mesmo local. Um, dois. Depois, eu vou fazer todos os pontos altos em cima de ponto alto. Não deixe nenhuma linha para trás, porque se você deixar, ele vai ficar feio visualmente, tá? E no último ponto alto, você coloca um ponto alto, outro no mesmo local, uma correntinha e aqui um ponto alto, uma correntinha, outro ponto alto. E assim vamos fazer essa carreira. Vamos lá? Bem, próxima carreira, eu vou caminhar com ponto baixíssimo até o primeiro ponto alto lá do outro lado. Ponto baixíssimo, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo. Estou aqui no primeiro ponto alto do meio. Então, aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas, laço e vou colocar uma sequência de quatro pontos altos. Dois, três,
quatro. Aí eu faço duas correntinhas, laço, pula dois e aqui eu coloco um, dois, aqui três, quatro. Então ficou quatro de um lado, quatro do outro. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, desço no meio, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, laço e repito essa sequência. Vamos lá? Próxima carreira, fecho aqui com ponto baixíssimo, aonde comecei, na terceira correntinha, subo três pontos altos e vou fazer aqui os quatro pontos altos, dois, três, quatro. Aonde você fez duas correntinhas, faça dois pontos altos, ó, já tô desmanchando já. Um cone de diamante premium dá pra você fazer tranquilamente, escolha a sua cor e bora! 100% algodão esse material e você adquire no www.crochêbarbante.com.br. Aqui vem fazendo os pontos altos até o final. Agora você vai fazer quatro correntinhas. Vem aqui no espaço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro. Próximo aqui, ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro. Laça. E aqui você vai fazer as seções pontos altos. Já vou te mostrar. Vai ficar assim, ó. Dessa forma. Vamos lá? Próxima carreira, fecho na terceira correntinha com ponto baixíssimo. No próximo, ponto alto. Desculpa, ponto baixíssimo. Mais um ponto baixíssimo aqui. Então, eu fico dois sem fazer. Subo três correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto. Próximo outro ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. No próximo ponto alto, faço uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui ponto baixíssimo, um, dois, três, quatro, baixíssimo, um, dois, três, quatro, ponto baixíssimo, um, dois, três, quatro, laço, pulo dois. Aqui eu venho, coloco os pontos altos igualzinho que eu fiz aqui. Essa, então, vai ser sua carreira. Dois de início sem fazer, dois final sem fazer também. Bora lá? Próxima carreira. Ponto baixíssimo na terceira correntinha. Próximo ponto alto, um ponto baixíssimo. Vai subir três correntinhas, laçar e colocar aqui, ó, quatro pontos altos. Vai fazer quatro correntinhas e descer com ponto baixíssimo e continuar o seu trabalho aqui. Eu já vou falar para você o que você vai fazer na próxima carreira. Em vez de ser aqui, ó, você fez quatro, né? Deixou um, o último sem fazer e o primeiro. Aqui é a mesma coisa. Você vai deixar o primeiro sem fazer ponto alto e o segundo também, colocando aqui no meio somente dois pontos altos e fazendo aí a carreira. Vamos lá? Finalizamos a nossa carreira. Agora, na segunda, no segundo ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo. Na primeira correntinha, um ponto baixíssimo. E aqui no espaço, eu coloco um ponto baixíssimo. Só que aqui, ó, tá vendo? Ficou faltando. Então, eu tenho que pegar toda a linha. Ó, ponto baixíssimo. Aqui onde estou, eu faço um, dois, três, quatro. Aqui, ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, ponto baixíssimo. Termine essa volta toda. Na próxima, você coloca aqui ponto baixíssimo e mais uma vez outro ponto baixíssimo. Vamos lá? Bem, finalizando, próxima carreira, eu caminho aqui na primeira correntinha com ponto baixíssimo. Na segunda, ponto baixíssimo.
e no espaço ponto baixíssimo. Daqui onde está, suba três correntinhas, laça um ponto alto no mesmo local, uma correntinha de intervalo e mais dois pontos altos no mesmo local. Fizemos aqui, ó, um leque, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Agora eu faço quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Laço, pulo uma argola, na outra eu faço dois pontos altos. Peraí. Uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. Um, dois, três, quatro. Laça, pula um, no próximo você repete a mesma coisa. Dois pontos altos, uma correntinha, mais dois pontos altos no mesmo local. Assim você segue em toda a volta. Bora lá? Finalizando essa carreira, fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Nessa aqui eu não faço nada nesse primeiro ponto alto. No segundo eu faço um ponto baixíssimo. Aqui subo três correntinhas, laço dentro dessa uma correntinha. Você vai colocar dois pontos altos. Vai fazer uma correntinha de intervalo, laça no mesmo local dois pontos altos. E no primeiro ponto alto, você coloca um ponto alto. Ficando assim, dessa forma. Agora, você vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Lá no próximo aqui, deixa eu dobrar. Você vai colocar aqui no meio um ponto alto, uma correntinha e no mesmo local um ponto alto. Faz agora um, dois, três, quatro, laço, pulo um. Na próxima, eu faço um ponto alto, dois ponto alto, uma correntinha no mesmo local, dois pontos altos e um ponto alto aqui. Peraí. Agora, eu faço essa repetição aqui. Vamos lá? Bem, fechei na próxima baixíssima, na terceira correntinha, no próximo ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas, deixa eu fechar aqui, laço. Venho aqui no próximo, eu faço um ponto alto. Opa! Laço aqui dentro, coloco dois pontos altos no mesmo local, uma correntinha. Laço aqui dentro, coloco dois pontos altos. No primeiro ponto alto, eu coloco um ponto alto, e no segundo ponto alto, eu coloco um ponto alto. Então, eu deixo o primeiro sem fazer e o último sem fazer. E vou colocar aqui. Peraí, só um pouquinho. Cancelar o anterior. Bem, finalizei aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Agora, eu subo três correntinhas, laço, coloco aqui nos três pontos altos em cima. No espaço, eu coloco um ponto alto, outro no mesmo local e uma correntinha de intervalo. Aqui, um ponto alto, outro no mesmo local, e nos outros três pontos altos, eu coloco um em cada um. Agora, eu faço, deixa eu voltar, três pontos altos. Opa, peraí, três não, três correntinhas, não é três pontos altos, tá? Um, dois, três. Laço, aqui eu coloco um ponto alto, uma correntinha e no mesmo local outro ponto alto.
três correntinhas e faço isso em toda a volta. Vamos lá? Fechando a carreira com ponto baixíssimo, subo aqui três correntinhas, laço, no mesmo local eu coloco um ponto alto, laço, coloco aqui mais dois pontos altos na sequência. Agora, eu faço uma correntinha, laço, aqui onde você colocou uma correntinha de intervalo, você vai colocar três pontos altos no mesmo local. Vai dividir aqui no meio, colocando uma correntinha, e no mesmo local, você vai colocar mais três, deixa eu puxar a linha, mais três pontos altos. Vai fazer uma correntinha de intervalo, vai laçar, e aqui, ó, um conta, um, dois, três. Aqui você vai pular dois e vai colocar aqui um ponto alto, outro ponto alto sozinho, e no último, dois pontos altos no mesmo local. Ficando assim, essa sua carreira. Aqui também é dois, tá? Eu vou ter que desmanchar porque, ó, tá vendo aqui, ó? Em vez de eu fazer ponto alto aqui, eu pulei aqui, em vez de pular aqui, vou ter que desmanchar e fazer novamente. Mas eu vou continuar só explicando pra você, antes de eu desmanchar. Faço agora duas correntinhas, laço, aqui no meio eu permaneço V. Um ponto alto, uma correntinha, outro ponto alto no mesmo local, duas correntinhas de intervalo. É isso que você vai fazer em toda a volta. Vamos lá? Próxima carreira, faço três correntinhas, laço, no próximo ponto alto eu coloco um ponto alto e no próximo outro ponto alto. Então, ficou aqui com três pontos altos iniciais. Coloca duas correntinhas, laça e aqui pula um, né? Uma correntinha aqui. No primeiro ponto alto, você vai colocar três pontos altos em seguida. Um, aqui dois, mais um aqui, três. Feito isso, lacei, aqui no meio eu coloco um ponto alto, uma correntinha. Pronto, agora feito isso, você laça, vem aqui, coloca um ponto alto, laçou, coloca aqui mais três pontos altos, que é um em cada um descendo, puxando a linha. Faça duas correntinhas, laça, aqui ó, você vai pular um ponto alto e coloca os três finais. Um, dois, três. Faça agora aqui uma correntinha só, laça, e aqui você coloca o V, um ponto alto, uma correntinha, faço um ponto alto. Ixi, aqui vai, mas é um ponto alto aqui, tá? E é isso aqui que você vai fazer em toda a volta. Vamos lá? Bem, finalizo aqui na terceira correntinha com três correntinhas aqui, eu faço um ponto baixíssima na terceira correntinha, agora eu subo três correntinhas, laço, coloco aqui um ponto alto, faço duas correntinhas, laço, venho aqui, coloco ponto alto, um, dois, três, quatro, pontos altos. No meio, eu coloco um ponto alto, uma correntinha. Laço, venho aqui, faço um ponto alto, faço aqui um, dois, mais um, três, outro quatro. Faço agora duas correntinhas, laço, pulo um,
Aqui eu coloco um ponto alto, outro ponto alto, uma correntinha, e aqui no meio eu coloco um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto no mesmo local. Essa aqui passa a ser a sua carreira. Vamos lá? Finalizamos. Agora a gente vai fazer uma sequência. Vão ser uma, duas, três, quatro, cinco carreiras iguais a essa que eu vou te ensinar. Então, aqui onde você fez o ponto baixíssimo, você vai subir três correntinhas, uma de intervalo. Passou aqui um ponto alto. Mais uma correntinha, laça no primeiro ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, laça aqui, ponto alto. Então, em cada ponto alto, você vai colocar um ponto alto e deixar uma correntinha de intervalo, tá? Em toda essa carreira. Puxar a linha aqui. Então, todo ponto alto, uma correntinha de intervalo. E aonde você fez uma correntinha, onde você fez aqui duas, tá? E aqui uma, aqui também, aonde tem correntinha, não importa se é uma ou se é duas, você vai colocar também um ponto alto e uma correntinha de intervalo, tá bom? Então, dá toda a volta. Um ponto alto nos pontos altos com uma correntinha de intervalo, um ponto alto nos espaços, independente de duas ou três correntinhas, com uma correntinha de intervalo. Vamos lá? Voltei só para explicar uma coisinha. Sabe aonde você fez aqui, ó, o ponto V? Esse ponto V aqui, ó. Aqui você coloca um ponto alto. Tá bom? Não faz ponto alto em cada ponto alto no V, não. Só faz na correntinha. Não vai ficar babado aí para você. Vamos lá? Bem, na próxima carreira, você vai repetir essa mesma sequência. Se por acaso começar a embabadar, igual tem um detalhe aqui, ó, tá vendo? Que babador. Aí, o que você faz? Quando chegar aqui na ponta, você coloca no meio e pula dois. Eu vou explicar aqui como que você faz. Então, essa parte é pra você fazer e esticar. Fazer, esticar e ver aonde está com ondas, ó. Se eu esticar aqui, eu sei exatamente onde está com umas ondas. E aonde chegar nessas ondas, você vai fazer o seguinte. Aqui tem uma onda, então aqui nesse ponto aqui, então eu vou repetir a sequência. Vou subir aqui três correntinhas, uma de intervalo e vou em cada ponto alto, um ponto alto com uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto. Correntinha, ponto alto, opa, correntinha. Aí aqui, ó, como eu sei que aqui tem um babado, eu tenho que diminuir esse babado. Então, em vez de eu fazer no ponto alto, eu vou fazer no intervalo, uma correntinha, laçar, vou pular esses dois pontos altos, vou no ponto alto, fazer um ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha. Ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha. Então, vamos ver como vai ficar. Ó, já vai limpar, já não vai estar babado. Aí, você tem que fazer esticar, por quê? Pode ser que não fique babado, mas que fique puxado assim, ó, esgarçado. Isso eu não quero. Então, aí você tem que ver, um você aumenta, um você diminui, um você mantém pra ficar. Então, faz a carreira, estica, porque a gente tem mania de não esticar, né? Faz, estica, para você ver onde que você tem que ajeitar. Ó, aqui mesmo eu tenho que diminuir. Aqui eu não tenho, aqui eu vou fazer normal, um ponto alto, uma correntinha, e aqui eu tenho que diminuir. Nós fizemos já, eu tô na segunda carreira, né? Você vai fazer mais três, eu preciso de cinco aqui. Cinco carreiras dessa mesma forma. Vamos lá? Gostou? Você viu como foi fácil? É só prestar atenção nos pontos, não pular nenhuma vírgula. Se eu estiver fazendo muito rápido, vai na engrenagenzinha. É um aqui embaixo, ó. Tem um sinalzinho de engrenagem. Você diminui ou aumenta a velocidade do vídeo.
Mas eu recomendo que você se inscreva no canal, deixe seu joinha que é muito importante e escreva aí que cor que você usaria. Este amarelo tá perfeito para você? Compartilhe bênçãos, divulgue a arte cliquina. Até a próxima!